Bem, amigas, amigos e amigos, como é que anda a arte aqui no Brasil, a arte negra aqui no Brasil? É no mínimo curioso que um país que recentemente está chegando perto de 60% de população negra, já com os novos dados do IBGE, seja o mesmo, mesmíssimo país onde uma infinita minoria negra tem acesso a direitos sociais, tem acesso a políticas públicas, tem acesso a itens básicos para a sobrevivência, comida, saúde, saneamento básico, assistência previdenciária e por aí vai. E não é diferente na cultura. A cultura ainda tem algumas pessoas, alguns grupos que são realmente e que tem em seu bojo pessoas negras, mas em alguns pontos, como o teatro, a música, de um modo geral, essas áreas, a área de artesanato, que está bem ligada à área da arte, de modo geral, mas as artes visuais, as artes chamadas plásticas, a escultura, a pintura, o grafite é muito marginalizado, ainda é subestimado e desconsiderado enquanto arte. E o grafite é predominantemente negro, faz parte da cultura hip hop, que é uma cultura negra, artística, cultura artística negra, muito desprestigiada, muito ainda marginalizada e tida como marginal. Então nós vivemos num país com extremo preconceito com pessoas negras também na esfera artística. Não há nenhum pudor em qualquer que seja a circunstância menosprezar, subestimar, menoscabar a cultura negra feita por pessoas negras, seja de qual natureza for. E as exposições, as exibições, os debates, o cinema, a fotografia, tudo é subestimado, tudo é minimizado. Então, essa é a situação da cultura negra no Brasil, seja em qualquer das regiões que nós queiramos ver, queiramos nos deter. Em áreas tidas como a cultura de topo, vamos dizer assim, no Sudeste, no Rio, o eixo Rio-São Paulo, o que há ainda é muito, muito, muito menor, inferior que deveria haver, ao como deveria ser. Então a gente ainda está engatinhando em questões de arte, para arte negra, arte afrodiaspórica brasileira, afro-brasileira contemporânea. A gente precisa avançar muito mais. E como vamos fazer isso? Simples, muito simples. Dando espaço, porque a arte por si só tem qualidade, a arte negra. Só falta ter oportunidade, não ser taxada, não ser rotulada, não ser minimizada, não ser condicionada a alguns espaços. Os espaços de culturas negras, do consumo de pessoas negras, é importantíssimo, mas ele tem que ser ampliado, ele tem que ser amplo e restrito e acessível a toda a população negra. Porque qual é a população negra que tem acesso à cultura, que tem acesso aí a um cinema, aí a um teatro, aí a uma exposição fotográfica de pinturas, que frequenta os Sescs no Brasil? Quem de pessoas negras faz isso? Poucas pessoas. A educação vai minimizar esse déficit? Vai. O acesso aos bens básicos, aos direitos básicos, também vai. Porque vai sobrar para o lazer, vai sobrar para a cultura, para o entretenimento. E vai sobrar para se trabalhar para esse lazer, cultura e entretenimento. E vamos considerar o grafite, a arte de rua, como arte. E como arte da maior magnitude, da maior grandeza, porque isso vai fazer com que pessoas negras se insiram e se incluam e sejam incluídas nesse rol de artistas com visibilidade. É preciso falar sobre isso.